Olá, olá, você é meu telespectador, me encontro aqui em Riacima e com muito prazer hoje eu estou conhecendo e passo a vocês aqui em primeira mão, mesmo porque todo mundo que está chegando hoje vai conhecer de perto aqui o alicerce do Instituto Crescer e Prosperar. Eu estou aqui com o Eduardo Vasque, que está à frente dessa ONG, que é uma organização. Mas é um projeto bacana, né? Bacana. Como é que seria uma inauguração do projeto, um lançamento? Vou situar primeiro o meu telespectador no que passa, de onde que saiu essa ideia. Bom, a ideia do projeto é realmente ajuda ao próximo, é o amor ao próximo. É querer, como todo ser humano, acho que todo mundo tem uma vontade intrínseca de ajudar, de construir, de prosperar. E seria impossível atingir uma felicidade sem você colocar o outro na sua vida, no seu pensamento e na sua sabedoria, nos seus objetivos. Então a gente criou esse projeto para que ele atinja a população de cidades entre 10 mil e 20 mil habitantes e transforme, cresça, faça com que a cidade tenha um cuidado especial. Agora, ele é concebido dentro de um projeto arquitetônico que tem um sentido aí magnético, que você estava me explicando, né? Desde o nascimento, são etapas que a gente subiu exatamente essa montanha aqui. Nós temos três situações, do nascimento da criança até o falecimento do idoso, em que as energias são imputadas e lançam dentro do coração. A planta é um coração pulsante em que tem um pilar capital, o pilar da alimentação e o grande abraço dos chalés, que são o abraço humanitário das pessoas. É ela que vai gerir todas as verbas que vão cuidar da creche, cuidar da sala munda, que é o treinamento, a gente acredita na propriedade do ser humano, o ser humano se desenvolver e crescer através da propriedade, e depois vai desenvolver o lar de idoso, cuidando dos nossos idosos. Hoje a gente está vendo aqui, é uma festa hoje de lançamento, de confraternização, que envolve a cidade, condôminos aqui. Condôminos da região, Canto das Águas, o Tangará, essa turma que mora aqui no Cocho d'Água, essa região aqui é Rio Acima, Cocho d'Água. Nós estamos fazendo esse grande envolvimento para que a população participe do projeto, para que a pessoa conheça o que nós queremos e onde a gente quer chegar. Tá. E os recursos? Aí que é a história, né? Como é que é? Ah, os recursos, eles são... Uma ONG, ela precisa de se emancipar, precisa de ter uns títulos, e nós estamos buscando vários títulos, que é de utilidade pública, de ONCIP. E com isso a gente já está com os projetos com Vale, com a Belga, com a Celó, com vários projetos que eles vão capitalizar. Esse primeiro recurso, esse primeiro approach, está sendo feito da minha economia particular, porque é um projeto de vida, que eu tenho um projeto de vida a partir dos 55 anos de doação, de ter um retrocesso. Tudo que eu ganhei eu vou doar. Você tem uma empresa de engenharia? Tenho empresa, consultora sólido. Tá. E nós estamos fazendo, com isso, nós estamos fazendo um processo de reversão. É um processo de reversão. Tudo que eu ganhei, agora nós vamos começar a devolver. Bacana, bonito, bom exemplo, gentileza, mais do que urbana, uma gentileza aqui até a rural, né? Agora, como participar? Quem é o nosso telespectador de Minas Gerais? É um www.ongriacima.org.br. Boas energias pra gente. Vamos. E também pra você aqui. Vem com a gente, vem com a gente. A creche Crescer e Prosperar, ela tem previsão de início de atividades em agosto agora, e ela vai atender 50 crianças, e o nosso objetivo é melhorar a expectativa de desenvolvimento dessas crianças, tanto na educação quanto no lazer, e integração também com a família. A Sala Mundo, ela tem o objetivo de atender, de dar cursos de capacitação profissional para as pessoas do município, melhorar o currículo dessas pessoas, e por um segundo viés, ela pode também ser alugada e toda a renda ser revertida também para o projeto. A Horta Vida, ela existe para suprir as necessidades do Instituto, e seus produtos orgânicos, eles deverão ser comercializados com todo o lucro revertido também para o projeto. Bem, o Lar de Idosos Sabedoria, ele tem previsão do início de suas atividades no final de 2018. E o objetivo dele é promover qualidade de vida para pessoas na melhor idade. We'll be right back.
vai agregar bastante, porque temos aí a oportunidade de empregos, temos também a oportunidade de cursos que a ONG vai estar fornecendo, a creche também, que irá fornecer para muitas crianças aí, e também para os idosos, né? Vai ser ótimo, eu creio que isso vai trazer crescimento para a nossa cidade, desenvolvimento. Então, a ONG é de suma importância para o nosso município. Então, a gente teve um contato com a Fabiana e com o Eduardo, e nós somos um portal que providencia o voluntariado pelo mundo. Então, achamos que era uma oportunidade boa para trazer voluntários de fora, de incentivar essa causa pelo mundo. E aí decidimos fazer a parceria e agora estamos aí. Estamos indo atrás de doação e cada vez mais voluntários pelo mundo para trazer para o projeto. Música.